Boa noite a todos aí, gente. Como é que vocês estão? Nessa noitezinha que teu mais friadinha que a minha careca, mas depois ficou chique demais. Vamos mexer nessa noite de hoje. É uma aulinha gostosa. gostosa. A gente vai fazer um aulão aí da parte de matemática e suas tecnologias. Legal? Meu nome é Pierre. É, tem uma série de coisas que são importantes antes que a gente, que a gente comece aí qualquer informação. Que assim... É... Eu vou comentar com vocês algumas ideias do Enem, de habilidades, competências. Eu não quero que você se, fique enfadonho disso aí, legal? Quando a gente fala das habilidades da competência, elas são muito importantes, de repente, para um educador ou né, para alguém que está desenvolvendo uh, questões da parte de do Enem e coisa e tal, porque aí você fala lá, né? Ah, C5H3, né, C7H23. Mas para nós, né, às vezes você aluno, vai, esse tá, C, 5 h 20 qualquer coisa, o que, que me importa, né? Mas a gente vai fazer uma leitura, então quer dizer, eu espero que vocês não fiquem aflitos nem chateados aí, a gente vai fazer uma leitura gostosinha aí, e vai pegar as habilidades e competências e trabalhar exercícios e... focados nisso. Então aqui eu não peguei nenhum exercício, não vai trabalhar com nenhum exercício mirabolantemente complicado. Mas eu quero mostrar a vocês é, com todas as competências e as habilidades que a gente vai trabalhar. Nós não vamos trabalhar todas as habilidades, mas nós vamos trabalhar todas as competências, que são sete ao todo. Legal? Então, um negócio chique, gostosinho. Eu espero que você goste aí. Uh, qualquer pergunta aí, a gente vai seguindo, né? Mas não, não tenha receio de usar o chat aí, a gente vai olhando dentro do possível aí e depois a gente faz aí um apanhado, vamos ver como a gente vai seguir, né? Num primeiro momento, eu gostei que você não ficasse muito chateado com os exercícios, eu queria que a gente conseguisse fazer um sobrevoo das, da águia, do começo ao fim. Eu, nós temos aí um tempo bastante considerável para trabalhar, mas no primeiro momento, não, não se apeguem aos detalhes, principalmente aí, é, tá estranho o áudio? Deixa eu ver aqui. Vê se para todos aí tá esquisito. Dá uma olhada aí. Ah, tá, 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 tá. Vê se para todos aí, conversa comigo aí. O rapaz falou aí. Parece que o áudio tá meio ruim. Vê se estão me ouvindo bem. Se não, talvez. Então vamos lá. Então, aqui a gente vai ver algumas situações aí de habilidades e competências. De novo, mais uma vez, não vão ficar chateadão, abatidão, hein? Faça favor. Então vamos lá, deixa eu colocar no chat aqui também para não me perder forte. Então vamos lá mexer. Vamos mexer então com matemática, Legal? Muito bem. Eu tenho aqui, então meu nome novamente aí meu nome é Pierre Goebel, Legal já mexer com matemática e tecnologia. Ah, não, deixa eu colocar minha locinha também aqui, ó. Tem uma a canetinha, vou mexer com canetinha também, pô. Vou mexer com canetinha. Deixa eu colocar essa canetinha aqui. Então vai ter alguns exercícios, mas de novo, num primeiro momento, eu gostaria que vocês não ficassem aflitos e se abatessem com os detalhes aí da resolução legal eu gostei que a gente tentasse primeiramente fazer o sobrevoo da águia retomando tudo para ver eu acho que dá tempo sossegado tá eu acho que não não falta absolutamente nada no tempo mas eu gostaria de uh, que a gente conseguisse trabalhar toda a ideia para depois de repente quiser voltar em algum exercício a gente volta aí e vai ser check de mase check de mase legal vocês estão vendo bem aí, se está bonitinha a imagem. Para mim aqui tá chique também. Então, meu nome aqui é Kip Legal. Então eu mexei com matemática e todas as tecnologias. Legal? Primeiro, aqui um currículo rápido. Não vou perder tempo aqui. Então a gente trabalha já bastante tempo com já mexe com aulas aí bastante tempo, há pelo menos há 25 anos. Legal. A minha formação, eu sou, sou engenheiro eletricista. Legal, a gente trabalha não só com projetos de diaria, mas com aulas já há bastante tempo, já desenvolvendo todo o conhecimento de alunos e coisa e tal, não vou perder tempo nessa ideia aqui. Primeiramente, a situação, né, ó. Habilidades, Habilidades e competências, que é o mundo que envolve aí uh, da, do Enem, né. Mas tá, mas o que que é a ideia do conhecimento que você aplica, né? Então o conhecimento eu coloquei de maneira que bem sucinta, legal. Então não teria um rigor linguístico aqui na ideia. Então o conhecimento é o saber, legal? É o que a pessoa acumulou durante a vida, durante todo o período de sua vida, aquilo que ela acumulou durante todo o período, a gente chama ele de conhecimento, é o saber que você tem. A primeira situação que o ENEM desenvolve aqui, que é a habilidade. E que seria a habilidade? A habilidade é a capacidade de treinar e aplicar. Então fazer uso do conhecimento. Uma vez que o conhecimento, que é o saber, né, que a pessoa acumulou aí durante a vida, a habilidade seria a de treinar e aplicar este conhecimento, legal? Competência, né? Porque o Enem trabalha com habilidades e competências. Então a competência é a faculdade de mobilizar um conjunto de recursos cognitivos, né? Como saberes, habilidades, informações para solucionar com pertinência e eficácia uma série de situações. Muito bem. Então, o Enem tem muito essa ideia de trabalhar com as habilidades e as competências aí, né? Então ele fala ah, competência C5, a habilidade H, sei lá, H10, H5, H7, enfim. A gente vai tentar observar o que significa isso mas sem um rigor assim fortemente linguístico para não ficar aflito nem chateadão nervosão, legal? Então a matriz de referência do Enem, né? Independente de, da matéria que seja desenvolvida, independente da matéria, ela varia assim competências principais em todas as suas provas. Que eles chamam aí de eixos cognitivos, que é o que é comum para todas as áreas do conhecimento. Então são dominar linguagens, compreender fenômenos. Enfrentar situações, problema, construir argumentação e elaborar propostas. Então, via de regra, os eixos cognitivos que o Enem vem a trabalhar e as questões trabalham, isso em todas as matérias, isso não é uma, uma única situação vinculada à matemática, todas as matérias, todas as disciplinas, todas as áreas de conhecimento, elas trabalham. O domínio das linguagens, a, a compreensão de fenômenos, enfrentar os seus problemas, quer dizer, trazer para o dia a dia aquela situação da matemática, da biologia, da química, da física, enfim. Construir argumentação, então, argumentação em cima do qual você vai desenvolver esses conhecimentos, vai aplicar essas habilidades e elaborar as propostas, uma proposta aí que vai ter de trabalhos, em, hipoteticamente, uh, cada uma das questões aí. Muito bem. Então, qual é a matéria? Primeiro, né? Uh, Quando você olha para o Enem e pensa assim: ah, a matéria mais importante é aquela que eu vou prestar no meu curso. Não é não. Legal? Não é não. Eu podia chegar aqui e falar que a matéria mais importante, tá mexendo com matemática e tecnologias, então vou falar que a matéria mais importante seria quem? A matéria mais importante é a matemática, não consigo. Legal? A, maté a matéria mais importante é a língua portuguesa. Legal? Por quê? Porque você vai pegar. Textos, se você for lá para Java, vai ser o javanês. Então é a língua nativa que você vai fazer a prova. Legal? Por quê? Porque você vai ler um texto lá, por exemplo, no nosso caso de matemática, que está em português. Então você terá que traduzir a língua portuguesa que está lá descrita de para a matemática. Você terá que identificar. Ah, ele falou na física lá, velocidade começou parado. O que eu tenho que pensar? Velocidade é zero. Ah, ele começou no estado ou no espaço inicial ou na origem. Ah, tem que pensar que é o meu ponto zero zero. Então, veja que o texto está em português e eu irei ter que trabalhar, transformar este português na matemática, legal? Então, a língua portuguesa é a matéria mais importante. Para qualquer tipo de prova que você vai fazer. Para o Enem, Nossa Senhora. Então é muito importante, porque você terá que interpretar textos. Não só em português, em matemática, em física, em química. todos os conhecimentos, terá que interpretar textos em português. Legal? Muito bem. Então vamos mexer com o matemática das tecnologias. Então aqui eu, eu não quero que você enfarte. Legal? Eu vou ler todas as habilidades, todas as competências, mas a gente vai colocar isso na prática, legal. O meu objetivo é não ficar ah, habilidade, uh, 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 mas tá aí. Essa é a habilidade, essas são as competências, a competência habilidades aplicadas em cada competência e como isso cai na sua prova, legal? Que eu acredito que, para você, estudante, é a parte, minha opinião pessoal, é a parte mais importante. Então, a primeira competência que nós temos, ela que a gente chama aí que é competência 1. É construir significado para os números naturais, inteiros, racionais e reais. Legal? Então, os números reais estão incluídos em todos aqui. Os números naturais são aqueles que, uma vez no seu desenvolvimento aí da matemática, são aqueles primeiros números que provavelmente surgiram por motivos muito simples, aqui sem fazer nenhuma piadinha para você que tem lá tem um dedidinho ceifado e coisa e tal, então não tem nada a ver com isso. Mas, via de regra, você analisa aí com dedinhos da mão. E dedinhos, por exemplo, do pé. Legal? Então, quando você trabalha com a ideia de números naturais, o que acontece? Você está trabalhando lá, hipoteticamente, com os dedinhos da mão. Legal? Dedinho do pé. Legal? Então, contando aí. Então, um, dois, três, quatro, cinco, enfim. Você vai vendo os números que são, posso dizer em outras palavras, passando para um outro momento, né? Os inteiros positivos. Legal? Inteiros positivos. Quando você trabalha aqui. Com a ideia aí de uh, números inteiros, eles podem ser tanto é, negativos como positivos, legal? Mas eles continuam sem vírgula, sem nenhum quebradinho. Então você vai ter, por exemplo, lá, pim-pim-pim-pim, aí menos infinito, pim-pim, pim, pim, menos 3, menos 2, menos um, zero, um, dois, três, pim, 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 mais infinito. Legal? Quando você pensa nos números racionais, são aqueles que podem e conseguem ser escritos na forma de fração. Então, por exemplo, o um número. Uh, número 3, por exemplo, é um número racional? Sim. porque ele é um número racional? Porque eu consigo escrever na forma de fração. Eu escrevo lá, por exemplo, o 3 sobre 1. Ele é um número racional, legal? Mas se eu pegar, por exemplo, π, ó, o pi, ó, pi r, ó, chique, hein? Se eu pego o número pi, por exemplo, ah, ele é 3,14,15, pim, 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 Eu não consigo escrever esse número com uma forma de fração. Então, ele é um número irracional. Nos, na sua prova do Enem, eles trabalham com números naturais, inteiros, racionais e reais. Os irracionais pode também ter a, a, a presença na sua prova? Pode. Por quê? Porque na verdade, por exemplo, um raiz de 2 é um número racional também, não consigo escrever na forma de fração. Mas, por exemplo, o um número que é 1,333, pim, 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 isso aqui é uma dízima periódica. A dízima periódica ela é um número racional, por quê? Porque eu consigo, consigo colocar um ele na forma de fração. Então, isso aqui é só uma ideia, legal? Tem que ficar chateadão, nervosão com isso aqui? Não, você não tem, ixi. Tá baguncinha aqui. Momento de tensão, deixa eu ver se voltou o negócio aqui. Foi uma baguncinha. Então, então veja, veja. Ó. Uh, Deixa eu ver se eu não fiz nenhuma bagunça, não parou o negócio ali. Uh, eu acho que não, né? Então veja, qual que é a nossa ideia aqui, ó? Pera. Parei. Opa. Deixa eu voltar aqui que eu. Fiz uma baguncinha aqui agora. Ó. Uh, esse aqui. Deixa eu ver se fez certinho. O professor não fez bagunça. Opa, agora sim. Ó. Então, vamos lá, continuando aqui. Então o que acontece? Ó, nós temos o seguinte. Deixa eu ver se entrou. Pá, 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 foi Então, veja. Ó. É, quais são as habilidades que nós temos aí na competência 1? Então, a competência 1, nós temos aqui cinco habilidades. Então, a primeira habilidade que a gente chama aí de H1 é o quê? Reconhecer no contexto social diferentes significados, e representações dos números e operações naturais, inteiros, racionais ou reais. A segunda habilidade, que é a H2, é identificar padrões numéricos ou princípios de contagem. Legal? A habilidade H3 é resolver situações, problemas. Envolvendo conhecimentos numéricos. Então, trazer aí para a vida real, a, no nosso caso, a matemática. Habilidade H4 é avaliar a razoabilidade de um resultado numérico na construção de argumentos sobre afirmações quantitativas. Legal? E o H5 é o quê? É habilidade 5, é avaliar proposta de interpretação, desculpa, intervenção na realidade utilizando conhecimentos numéricos. De novo, trazendo à realidade aqueles conhecimentos matemáticos. Tá blá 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 mas o que que é isso? O que significa esse negócio? reconhecer números, contextos, resolver situações problemas, identificar padrões, avaliar. Quais as matérias estão imersas na habilidade de 1 a 5, competência 1. As matérias dentro da competência da da competência de área 1 é quem? É análise combinatória PFC que é princípio fundamental da contagem, permutações, arranjos e combinações. Essa parte da matéria é aquela matéria que você fica batido, meu. Aquele momento assim, sem nenhuma hipocrisia de minha parte. Ah, você quer aprender, por exemplo, uma matéria que a gente vai ver em outras competências, competência 5. Minha opinião pessoal é a competência mais importante, não só para o Enem, mas para matemática como um todo. Então você pega lá funções, mas a gente vai ver para frente, mas só para elucidar uma coisa com vocês aqui. Ah, eu quero aprender logaritmo. Beleza, logaritmo está na competência 1, não está. Legal? Mas só para fazer uma alusão aqui. Ah, quero aprender logaritmo. O que tem que fazer? Pegar, sem nenhuma hipocrisia, tá? Se você pegar 20 bons exercícios, nossa, você aprendeu. Você vai aprender. Ah, quero aprender equação do primeiro grau. Então você vai lá, pega 20, 30 bons exercícios você vai aprender. Agora, qual que é o dolorido de análise combinatória? A análise combinatória é aquele mundo que você vai lá e faz 50 exercícios. Então você fez 50 exercícios. O 51, a, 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 o 51 é completamente diferente de todos os outros. Por quê? Ah, porque mudou a cor da cueca do cara. E, e sequer a cueca, neste momento, entrou no exercício. Então, análise combinatória, eu gosto muito gostosinho. Eu mudaste a parte, acho uma matéria bastante interessante. Mas realmente muitas pessoas ficam aflitas. Por quê? Via de regra, ela trabalha com coisas muito, muito próximas da nossa realidade. Mas por que você fica batidão, chateadão? Porque, por exemplo, vou dar um exemplo aqui de um exercício na área combinatória. Né? A gente vai fazer um com calma, coisa e tal, mas um exemplo aqui jogado no ar. Quando você trabalha. Vamos supor, você vai lá sair com um amigos, você vai sair lá com sete amigos. Então, você chegou lá no local, no boteco lá, ou no local qualquer. E aí você tem sete amigos e você tem sete cadeiras. O que vocês fazem? Habitualmente faz, lógico, todo mundo faz isso. Ninguém senta à mesa. E aí vocês discutem de quantas maneiras possíveis nós conseguimos nos dispor às sete cadeiras de tal forma que Fabiano e Juliana não fiquem próximos. Não, você não pensa assim. Você vai lá e senta de qualquer jeito. Mas... Análise combinatória, o PFC, permutações, arranjos e combinações, eles estão também vinculados com esse tipo de situação, de coisas do cotidiano. Ah, quero montar lá uma comissão, por exemplo. Você, você tem lá X médico, X enfermeiro, X administra administrativo, administradores, enfim. E aí eu que tenho que montar uma comissão é que eu tenha um médico, um administrador e um enfermeiro. A análise combinatória vai estar nesse mundo legal. O que mais nós temos na competência de área 1? A matemática chamada básica aí, né? Que é o MMC, que é o mínimo múltiplo comum, o MDC, que é o máximo Divisor comum. Então, quando a gente fala o MMC, é que ele coloca lá né, os números, por exemplo, coloca uma partezinha e vai desenvolvendo. Que a tia Matilde lá falou: ah, começa pelo 2, depois pelo 3, depois pelo 5, mas tem que seguir. Não. Você vai fazer com números primos, mas não importa num primeiro momento é, em, em qual desses números primos que você iniciou. Legal? Então, muito bem. Então, aqui, o mínimo múltiplo comum, que é o MMC, o máximo divisor comum é o maior número que eu consigo dividir todos os números que, que se apresentam e dar divisão exata. Fatoração, que nossa senhora, é um negócio muito, mas muito chique, que é a transformação da soma de monômios, que é a multiplicação entre letras e números, se transforma a soma ou subtração de monômios, de monstrinhos em multiplicação. Então fatorar é transformar em multiplicação. Sistema decimal, que é o sistema que nós nos encontramos, é um sistema que é formado por dez, porque decimal, dez símbolos: 0, 1, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Com estes dez símbolos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Com esses dez símbolos nós conseguimos escrever. Qualquer número, nosso sistema decimal. Quando você pensa, na verdade, na vida cotidiana, você tem uma série de sistemas que são aplicados para nós. O sistema hexadecimal, que é a leitura mais próxima, por exemplo, o assembler, que é a linguagem, a linguagem mais próxima do computador que nós conseguimos identificar. A linguagem binária, que tem apenas dois símbolos, 0 e 1, que representa, por exemplo, ligado e desligado. É uma situação. Mas para o Enem, a aplicação é do sistema decimal, que são dez símbolos que nós conseguimos escrever qualquer número, legal? Operações numéricas, habitualmente, é somar, subtrair, multiplicar, dividir, legal? Que maze que tem na competência 1? Um. Regularidades, que são padrões, sequências... PA, que é a progressão aritmética, a partir de um número qualquer que eu estou chamando de A1, eu vou somar ou subtrair um número natural e vou conseguir um outro número. Então, eu somo ou subtraio um número natural, inteiro, constante a um determinado valor inicial e eu consigo um posterior valor. Quando a gente pensa que em PG, que é progressão geométrica, eu multiplico ou divido um número natural inteiro constante por um valor inicialmente que pode ser qualquer um. Eu vou chegar ao quê? Eu vou atingir um próximo valor. Então a partir de um anterior eu multiplico ou divido para conseguir um posterior. Muito bem. Porcentagem que cai só em todas as matérias. Legal? Vai cair matemática, vai cair vai cair em química, vai, vai cair em, em português, português. Pode, pode, você vai ter que sair ler a porcentagem lá vai cair em química, vai cair em geografia, legal vai cair em história então porcentagem, ela só é biologia, legal então ou seja, ela só é vista só em todas as disciplinas legal, e no caso da matemática ela está na competência na competência de área 1 legal, agora tá Blá, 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 Vamos ver um exemplo? Vamos ver um exemplo de exercícios da competência 1. Então, o um exemplo aqui seria o seguinte, ó. Ele tem, por exemplo, ó, certa mercadoria foi comprada por R$ 1.600. Então, teve um valor lá de R$ 1.600. Por quanto deve ser vendida, eu peguei exercício exatamente pelo seguinte aspecto. Ó. Um, é muito importante. Que você tenha em mente que qual a matéria mais importante para sua prova? Português. Então, leia com muito carinho o exercício. Porque esse exercício eu peguei de proposital. Ele tem uma pegadinha que envolve ele. Observe que ele fala: ó, Certa mercadoria foi comprada por 1.600 dinheiros. Legal. Por quanto deve ser vendida? Ó, olha a pergunta do cara, ó. Para que o lucro seja 20% do preço de venda. Olha isso aqui, ó, preço de venda. Olha o português aqui envolvido. Legal? Porque veja, o que é habitual para você, está acostumado e você aqui provavelmente faria e iria cair do cavalo. Você vai lá e faz leitura rápida. Ah, Vou fazer lá, vou ler a pergunta e fazer logo, porque parece muito fácil o exercício. Então, ó, certa mercadoria é comprada por R$ 1.600. vai lá e pega lá R$ 1.600, beleza. Aí fala, por quanto deve ser vendida. Ah, eu quero o preço beleza. de venda? Beleza. Ó. Quando deve é ser vendida para que, que o lucro seja de 20% sobre o preço de venda? Veja, o que é habitual nos exercícios que esteja sobre o preço de compra? Aí você vai lá. Você leu venda, mas você vai lá e faz compra. Aí você pega e fala: "Ah, espera um pouquinho. Se eu vou ter um lucro, é aumento. Ah, se eu vou ter um lucro". Que só, já tá pensando, pensando errado. Por quê? Você não leu a palavra venda, ó. Olha, olha, o cuidado. Você leu venda, mas você pensou em no que você sempre pensa, em compra. Aí você fala: ah, "É um aumento". Ah, um aumento por quê? Ah, porque apareceu aqui, ó, lucro, ó. Lucro eu aumento. Então, várias palavrinhas no meio do caminho para te enganar. Ó. Então, você vai lá e pensa, é ah, um aumento. Como é que eu penso em aumento? Aumento eu penso sempre assim. aumento de quanto? É 20%. Ah, então vai ser um aumento de 100% mais 20%. Ah, então isso aqui é um aumento de 120%, que é exatamente a mesma coisa que o 120 sobre 100, isso aqui é a mesma coisa que 1,2. Então, veja. Ó, qualquer coisa que eu multiplique por 1,2, eu estou realizando um aumento de 20%. Aí você. De, olha, eu vou bater de uma tecla. Ó. Você leu a palavra lucro, você leu a palavra venda, mas você não se atentou à, à situação. Então você vai lá e faz esse exercício assim, ó. Ah, 1.600. Ah, porque é o preço de compra, né? Ó, ali diz, ó, por quando deve ser vendida com lucro de 20%. Você leu superficialmente. Aí você vai lá e fala, ah, vezes 1,2. E vai lá, e, lá faz e faz a continha. Vamos até fazer, ó. Eu vou até fazer essa continha, ó. Vamos ficar assim, 1,2. Imagine se fosse por 12, depois a gente faz aqui a vírgula, ó. Então, 2 vezes 0, 0. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 6, 12. Vai 1. 2 vezes 2, 2. Com 1, 3. Aí vai ficar isso aqui, uma vírgula. Aí você fala, ó. Ah, então teve aqui um aumento. Deixa eu ver. Bagulho. Ah, desculpa. Mais Perdoe, mas agora aqui, 0, 0, 1 vezes 0, 0, 1 vezes 0, 0, 1 vezes 6, 6 e 1 um vezes 1, um, 1. Um. Então ficaria aqui, ó. somando vai dar 0, vai dar 0, vai dar 2, vai dar 6, 7, 8, 9, 1. Aí o que você faz? Ó? Você pensa assim, ó. Ah, ele comprou por 1.600, legal. E aí, como ele teve um lucro de 20%, ah, então ele vai vender por. Aqui, ó, vai ter uma vírgula, né, porque veja que é 1,2, vai ter uma vírgulazinha aqui. Ah, então você vai lá e falar. Ah, então, o preço aí, dinheiros, né? Vamos pensar em dinheiros. Então foi o que, ó? Mil e, 1.920 dinheiros. Aí você fica super feliz. E aí, vamos supor que até a alternativa A do seu exercício é exatamente o 1920. Aí que você faz, você acabou de cair do cavalo. Porque, ó, olha aqui, ó. Mas peraí, você exercício. Ah, mas eu fui sacaninha, ó. Porque, veja, ele não perguntou será lucro de 20% sobre o preço de compra, que é o que normalmente está acostumado. Isso aqui, ó, que a gente fez aqui, é 20% sobre o preço de compra. Tá escrito venda aqui, ó. Então, olha a maluquice do exercício, ó. Ele quer saber qual seria o preço de venda sabendo que eu vou ter 20% de lucro frente à venda. Então, ó, vamos apagar tudo isso aqui e te mostrar o que que o exercício está. Então, eu vou apagar, vou manter ali, ó. 1.9, um nove... vou manter aqui o preço que a gente fez, ó, 1.9 um 20, puff, puff. Legal? A gente encontrou isso aqui, ó. Só que isso aqui seria sobre o preço de compra olha o cuidado ó. então veja a ideia a ideia é o seguinte quando eu for trabalhar o 1600 eu tenho um preço de venda que se eu reduzir a vinte por cento eu vou ter 1600 porque veja ó ele quer que a minha mercadoria que foi comprada por 1600 ela foi comprada para 1600 ó. Por quanto deve ser vendido? Então, ele quer saber o preço de venda. Essa é a pergunta dele. Para que o lucro tenha 20% do preço de venda. Então, veja, se eu vou ter que ter um lucro sobre o preço de venda, então eu vou ter que ter o meu preço de venda reduzido de 20%. Por que ficou esse 0,8 aqui? Ó? Porque é o seguinte, ó, 100%. Menos os 20%, isso aqui vai dar os 80%. Então, aqui seria 100%, 20%, 80%. 80% é a mesma coisa que 80% sobre 100, que vai dar 0,8%. Veja que a pegadinha aqui de novo, ó, presta muita atenção. Está escrito aqui: venda. Você faria todo aquele trabalho que eu desenvolvi se fosse com para que estivesse escrito aqui. Então, isto aqui bate de frente com a ideia que comentei a vocês. Gente, português, a língua portuguesa é a matéria mais importante da sua prova. Leia o exercício, legal? Para você não fazer baguncinha. Vou até usar a bolachinha, que tem uma bolachinha aqui, eu vou apagar tudo, Não vou apagar só essa parte aqui, para dar uma limpadinha. Uh! Então, veja, eu vou ter que pegar... Vou até colocar outra cor aqui, porque outra cor chica. Vou colocar rocho, rocho ó. Então, veja, ó. Eu vou ter que pegar o meu preço de venda, reduzir, porque ó, o preço de venda teve um lucro de 20%. Então, eu vou pegar o meu preço de venda, vou reduzir em 20% e ele vai dar o meu preço de compra. Olha que bonitinho. Então, o que eu faço agora, ó. Espera, deixa eu apagar ali, porque ficou em cima, né. Não me empolguei de escrever ali. Então, veja. Então, se eu fizer isso, eu vejo o que aconteceu aqui, ó nós pegamos aqui ó o 0,8 passamos ele dividindo legal então ficou o meu valor de o meu preço de venda que ele quer saber ele vai ser os 1.600 dividindo por 0,8 se eu fizer essa continha vai dar 2.000 legal vou fazer até essa conta com com um calma aqui ó se a gente pegar aqui ó 1.600 dividir por 0,8 faça a conta do jeito que você quiser, legal? Mas via de regra, eu vou fazer aqui bonitinho, ó. O que eu vou fazer? Eu quero multiplicar em cima e embaixo por 10, porque eu quis fazer isso? Porque eu quis fazer. Então não é, não é mais fácil. Não, eu vou fazer o que eu acho mais fácil, mas quando você estiver fazendo a conta, faça do jeito que você se sentir mais seguro. Eu não gosto de vírgula. Então, eu vou lá, vou multiplicar em cima e embaixo por 10. Então, vai ficar lá, ó. Os 1.600 multiplica por 10, ele liguei uma vírgula a mais. E aqui, ó, 0,8, quando multiplicar por 10, vai andar uma vírgula. Então, vai ficar o 8. Legal? Imagina o seguinte, ó. Se for, esqueça essas três vírgulas aqui. Legal? Esqueçam elas, ó. Se fosse, por exemplo, 16 dividido por 8, daria quanto? Daria 2. Legal? Daria 2. Só que eu vou levar em consideração mais três zerinhos. Então vai vir puff, puff, puff. Legal? Então, o nosso valor de venda é 2 mil dinheiros, que é exatamente o valor que eu deveria vender o meu produto para que eu tivesse um lucro em cima da venda. Legal? Então, cuidado com o português. Muito bem. O próximo exercício aqui, ele diz o seguinte. Então, aqui, ó, eu vou fazer um sobrevoo da água. então, nesse momento, não fiquem chateados, legal. Qualquer coisa, se der tempo, a gente volta depois, mas meu objetivo não é a gente ver detalhes do cálculo e tal, é ver a competência e como ela cai na sua prova, legal? Esse exercício aqui, porque como eu peguei pesado no primeiro, a sacanagemzinha, colocar uma sujeira no primeiro exercício, então eu vou lá agora nesse segundo aqui, vamos fazer. É um exercício de princípio fundamental da contagem ou arranjo. Esse segundo, legal? Que se enquadra na competência 1. Um. Então, diz assim: ó, um prédio tem nove portas. De quantas maneiras distintas uma pessoa poderá entrar no prédio e sair? Então, eu quero entrar e sair do prédio por uma porta diferente da que ele usou para entrar. Legal? Então, vamos pensar assim: ó, nós temos duas portas. Nós temos a porta de saída. Deixa eu só apagar aquela parte ali, ó. não vão ficar chateados comigo, por favor, tá? Só para a gente ter um espacinho a mais aqui. Então, a história aqui é a seguinte, ó. Nós temos duas portas. Nós temos uma porta de entrada e uma porta de saída. Legal? Então, nós temos uma entrada e uma saída. Muito bem. Então, a ideia é o seguinte, ó. Análise combinatória, princípio fundamental da contagem, tem duas, duas ideias muito interessantes, que é o, o português. O português, de novo voltando aqui, ó, é o E e o, o O. O E, toda vez que aparecer E, quando a gente pensa em conjuntos numéricos, por exemplo, ele está vinculado a uma intersecção. E quando eu penso na resolução de uma conta, lá em matemática mesmo, em biologia, por exemplo, quando eu penso lá em genética, o E é a mesma coisa que multiplicar coisas, porcentagens, no caso, por exemplo, a da biologia e na própria matemática. Quando eu penso em ou, de novo, via de regra, a prova do Enem, muitas vezes, está assim, está mal escrita, mas via de regra, o ou seria a mesma coisa que a união de conjuntos, que no caso é somar elementos, legal? Então, tem o seguinte, ó, aqui ele vai querer entrar e sair, por portas diferentes. Agora vamos pensar, nós não temos nove portas? Se nós temos nove portas, nós temos quantas possibilidades quando eu olho para as nove portas? Nós temos nove possibilidades. E, ó, e, ó. E. Vai vir uma multiplicação aqui, ó. Então nós temos nove portas para entrar. E quantas portas para sair? Nós temos uma porta menos, porque tem que ser uma porta diferente. Se porventura não tivesse diferente aqui, seria 9, nove, 9, nove, né? rigorosamente seria 9 vezes 9 que daria o 81, mas veja, na segunda casinha aqui, na segunda, no segundo momento que eu vou ter aqui dessa vida de entrar e sair por portinhas aí num edifício, eu não tenho nove possibilidades, porque eu já gastei uma, então eu fico com oito possibilidades, dando nove vezes oito, que costuma dar até ontem à meia-noite, 72, eu fiz de maneira limpa, então veja, eu tenho... 9 possibilidades de entrada. Eu tenho o I, olha o I aparecendo com a multiplicação. Ó, e 8 possibilidades de saída. E 9 vezes 8 são 72 maneiras ou 72 possibilidades para entrar e sair de um prédio que possui nove portas. E eu preciso entrar e sair por portas diferentes. Legal? Um terceiro exercício aqui, agora eu vou ter que apagar, vou precisar apagar tudo isso aqui ele vai para o outro lado ali. Deixa eu ver para não fazer bagunça, que eu sou ótimo para fazer uma baguncinha aqui. Ó. Então, veja: ó, numa reunião de professores, que é bem gostosinho, ó, numa reunião de professores, cada participante cumprimentou cada um dos restantes com um único aperto de mão. Então, veja: registra-se 105 apertos de mão. Determine o número de professores presentes nesta reunião. Então, este é um caso de. Análise combinatória. Que nós temos que pensar: pera, eu vou usar o arranjo, ou vou usar a combinação, ou vou usar PFC, ou vou pular. Você vai ouvir seu coração. Para a vida real, ouvir seu coração, você pode cair do cavalo. Mas para a matemática, não. Seu coração falou, pula, então pula. Olha que tranquilo, maravilhoso. Mas você acabou de perder uma questão. Então, esse é mais um exemplo de, de competência 1. Legal? Então, veja o que acontece aqui, né? Ó. Então nós temos numa reunião, nós temos a seguinte situação que está acontecendo, né? Na nossa reunião nós vamos ter lá uh, uma quantidade de professores, legal. Então esses professores eles estão vindo à reunião e cada professor está cumprimentando os outros participantes dessa reunião, legal? Então a ideia que acontece é o seguinte: cada pessoa, por exemplo, eu uma vez entrei na reunião, eu vou cumprimentar a mim mesmo. Não, só se for algum maluco, legal? A ideia aqui é que assim, ó, eu vou cumprimentar todas as outras pessoas que estão à reunião. E segundo a análise do exercício, ele diz que foram 105 apertos de mão. Tá bom. Então vamos mexer com essa ideia aí dos 105 apertos de mão. Então vamos lá. Então a ideia aqui é a seguinte: ó. é uma combinação. Então, por que, que é uma combinação? Porque a ordem não é importante. Observe que eu tenho a seguinte ideia aqui, ó. Observe que quando eu vou lá e cumprimento, por exemplo, o professor Takata, é um, apenas a gente vai contabilizar. Eu contabilizei um cumprimento. O professor Takata cumprimentou um, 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 apenas um cumprimento. Só que veja que na ideia aqui nós estamos trabalhando o quê? Nós estamos o encontro, hipoteticamente, de duas pessoas. Se eu vou lá, o professor Tony, por exemplo, na hora de onde? eu vou lá e encontro o professor Tony, eu vou, eu vou contabilizar mais um cumprimento e o professor Tony vai contabilizar mais um cumprimento. Observe que são duas pessoas se encontrando e nós estamos contabilizando um encontro apenas. Então, veja, esta posição, professor Pierre e professor Takata, Contabiliza como um comprimento. Professor Pierre, professor uh, Tony, nós estamos contabilizando, embora tenha dois encontros e é contabilizado um para cada uma das pessoas, nós contabilizamos apenas uma vez. Então eu não falo Pierre Tony ou inverso Tony Pierre. Não faço isso. Eu contabilizo este encontro aí como uma ideia. Então a ordem. Não é importante, legal? Quando a ordem não é importante, nós temos o que? Nós temos uma combinação. Então vamos mexer com combinação lá. Então, a combinação de N, quem que é esse N? No caso aqui, eu estou pensando que o meu N é a quantidade de professores, legal? Então, a quantidade de professores que tem nessa reunião, eu estou chamando de N. Então, são N pegos 2 a 2. Por que 2 a 2? Porque, na verdade, o que acontece? Cada encontro haverá duas pessoas, legal? E isso aí vai dar um total de 105 apertos de mão. A combinação. É para você ficar batidão, chateadão? Não. Combinação de N elementos P, P a P, é o N fatorial sobre N menos P fatorial, P fatorial. Legal? Onde o nosso P está sendo. Desculpa, onde o nosso N está sendo o próprio N e onde o nosso P está sendo 2. Legal? Então, vai é fazer isso aqui, você vai ficar abatidão, chateadão, eu espero do fundo do meu coração, de novo, é um sobrevoo da águia neste momento, nós não temos intuito de ah, vamos ver o que é essa coisa. Não, é o sobrevoo da águia, mas qualquer coisa depois vamos ver, se der tempo a gente volta aí. Então, veja, N fatorial aqui, ó, vamos até fazer com mais carinho aqui, para você ficar menos abatidão, ó, com o que tá acontecendo. Então, a ideia aqui é a seguinte, ó, N fatorial, ó, a parte de cima lá, ó, sobre o 2 fatorial, é o próprio 2, então não muda nada, e o n menos 2, ó, vamos colocar até aqui, ó, n menos 2 fatorial. Como é que desenvolve isso aqui? Ó? Desenvolve da seguinte maneira, ó. eu vou desenvolver o maior deles, então eu vou desenvolver o n, então eu ficaria assim, ó, n, n menos 1, n menos 2. Legal? Onde eu parei? Parei no n menos 2, então eu... Deixa um fatorial aqui, ó. Sobre duas vezes n menos 2 fatorial. Observe como é a multiplicação que está acontecendo com todos os elementos, ó. Existe um n menos 2 fatorial aí que corto com um n menos 2 fatorial. Então ficaria o que, ó? O n, n menos 1 sobre 2, que está descrito aqui, ó. Legal? Então daqui para cá eu não escrevi a passagem, então eu fiz ela aqui, ó. Legal? Então vai ficar, ó, o n vezes, opa. Não, deixa eu voltar aqui, ó. Então, este desenvolvimento aqui, ó, é a passagem a mais que a gente fez desta para esta aqui, legal? De novo, não se acanhem, não é o, o, o momento, não é o, o objetivo da aula para você ficar batido, chateado, legal? Então não fiquem alcanhado, vou até apagar aqui, ó, para você ficar menos abatidão, chateadão. Legal? O objetivo é a gente ver as competências e ver um tipo de exercício que pode ser e trazendo sempre a você você que, de repente, me conhece de outros carnavais, para você que não me conhece, assim, ó, eu vou sempre trazer para você a verdade. Eu não vou ficar mostrando para você, ah, vamos fazer exercício aqui de porcentagem, 20% de 50, porque isso não cai no seu Enem. Então, a gente fica ficar viajando, legal? Então, feito isso, a gente vai fazer o quê, ó? Multiplicando aqui, ó, o N vezes o N, vai ficar um N ao quadrado. O N vezes o menos um vai ficar menos N. E se eu passar o dois... Multiplicando 105, isso aqui vai dar 210. Legal? Uma vez que eu tenho isso, se eu passar o 210 para o outro lado, nós queremos com esta expressão aqui. Ó. ficaremos com n ao quadrado, menos n menos 210 igual a zero. Tem que resolver isso aqui. Observe que é um número de pessoas, então isso aqui obrigatoriamente tem que ser. Um número pertencente aos naturais. Olha a competência aparecendo aí, ó, falando aí de números naturais. Então, veja, como você pode resolver isso aqui? Você pode resolver por basquet, você pode resolver por produto Eu vou resolver por um método ninja, ó. n ao quadrado menos n menos 210. Eu vou lá e penso: dois números que multiplicados dão n ao quadrado ó. Nn. Dois números que a, a, a multiplicados dão 210. Você podia fazer o que apareceu como matemática básica lá, que é o MMC. Então, eu vou lá e divido, por exemplo, por 2. Por 2 aqui vai dar 1, um, 105. Na verdade, até dessa conta que a gente já havia feito, né? Se eu dividir por 5 aqui, vai dar o quê? 5, 10 por 5 aqui, vai dar 1, um. 21, um, dá por 3, veja que eu não usei a ordem, ah, primeiro 2, depois o 3, eu fiz por 5, porque eu achei que o 5 era bom, bati o olho aqui, vi que dá por 5, fiz por 5, depois vou por 3 aqui, ó, dividido, 21 um, dividido por 3, vai dar 7, e o 7 vai dar 1, um. então agora eu preciso pegar estes números aqui, ó, legal, ó, se você fizer por só um produto, se é fizer por básica, vai sair lindo, vai sair ótimo, mas via de regra, fazendo por um outro método, ó, então veja, eu posso tentar unir estes números apenas com dois pedacinhos. Então, eu vou lá, vou já, malandramente, vou pegar do resultado aqui, né, ó. Então, aqui, ó, 3 vezes 5, que é o 15. Então, eu posso colocar o 15 aqui. E o 2 vezes 7, que é o 14. Mas detalhe, 15 vezes 14 dá 210, mas eu preciso de menos. A minha multiplicação, quando eu fizer em crás, é em crás, ó. Então, veja, se eu pegar o n vezes 14 vai dar 14n. 15 vezes n vai dar o 15n. Se eu somar esses dois, a minha conta aqui está dando 29. Mas tem que dar o elemento meio, ó, tem que dar menos n. Mas tem uma coisa bonitinha, ó, porque é 15 e 14 aqui, não é? Então, eu podia pensar o seguinte: ó, eu preciso que um desses dois sejam negativos, de tal forma que a soma entre 15 e 14 dê menos 1. Ah, então é só colocar menos 15. Então, hipoteticamente, o que apareceria seria isso aqui. Ó. O copo está aqui, ó. N menos 15. Legal, N menos 15. E aqui, ó. N mais 14. Por que você fez assim, Pierre? Porque eu quis colocar mais uma situação que aparece na competência, que é a fatoração. Uma vez que eu tenho isso dando zero, então, obrigatoriamente, para que n menos 15 dê zero, obrigatoriamente, meu n teria que ser 15. Para que n mais 15 dê zero, obrigatoriamente, meu n tem que ser menos 14. Que é o que eu descrevi aqui, ó. Menos 14 e 15. Não, Não pode ser o menos 14, porque ele é um número inteiro negativo. Número de professores, você não pode ter. Me... Muitos, muitos alunos preferiam que tivesse menos tantos professores, Maidão, você ficaria triste no seu futuro próximo. Legal? Nós temos aí um número positivo de professores, que é esse 15 aí. Então, esse é um típico exercício que pode cair na sua prova. Veja aqui, eu quis apenas mostrar uma, uma outra situação, que nesse momento não é para você ficar triste, abatido ou chateado, mas é para observar a, a maneira como você pode resolver por. Uh, é uma equação de segundo grau, então podia ser soma produto, podia ser báscara, podia ser fatoração, podia ser qualquer coisa ninja, legal? No nosso caso, você vai resolver de qualquer maneira, no nosso curso nós aprenderíamos com carinho isso aqui, mas esse não é o objetivo, o objetivo da nossa aula é um apanhado aí de tudo, total, bonito e honesto, legal? Muito bem, então não fica triste. Essa é uma ideia de uma das competências, que foi nossa competência 1. Um. O que seria nossa competência 2? Aqui eu vou seguir um pouquinho mais rápido, legal, mas temos, acho que o tempo vai dar aí. Mas vamos lá. A competência 2 diz o seguinte: ó, utilizar o conhecimento geométrico para realizar a leitura e a representação da realidade e agir sobre ela. Então, muito bem. Eu tenho lá uma pizza. Vamos mexer com comer pizza. Pizza é gostosinha, hein? Hã? Então, vamos mexer com pizza. Então, você for comer uma pizza? Uma pizza redonda, eu trouxe para a realidade. Se a gente picasse ela em X pedaços, por exemplo, o clássico oito pedaços, cada pedaço seria um setor circular. Olha, trazendo a geometria para a nossa realidade e agindo. Como a gente vai agir sobre ela? A gente vai mexer com comer a pizza. Legal? Quais são as habilidades? Quatro habilidades se a, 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 aparecem ou se apresentam na competência 2. É a habilidade 6, H6, que é interpretar a localização e a movimentação de pessoas ou objetos no espaço tridimensional e sua representação no espaço bidimensional. Aqui quando você fala tridimensional, geometria espacial. Você fala bidimensional, geometria plana ou geometria analítica. Uh, H7, identificar características e figuras planas ou espaciais. H8, resolver situações, problemas, trazer para a realidade uh, que envolva conhecimentos geométricos de espaço e forma. Habilidade H5: utilizar conhecimentos geométricos de espaço e forma na seleção de argumentos propostos para a solução de problemas do cotidiano conhecimentos algébricos apresentados aí sobre conhecimentos uh, geométricos então muito bem esta habilidade ela envolve um monte de blá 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 que para hipoteticamente alguém que desenvolve exercícios alguém que trabalha como um educador é ótimo ver isso aqui mas para você aluno isso é blá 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 Quais as matérias que estão envolvidas na competência 2? As matérias envolvidas na competência 2 é a geometria plana, que entraria aí como triângulos, semelhança de triângulos, semelhança de polígonos, legal? Polígonos regulares, polígonos irregulares também, mas na sua prova, hipoteticamente, se for, estamos falando de Enem, se fosse o caso, seriam apenas polígonos regulares. Falando de qualquer outra prova que você vai enfrentar, Polígonos podem ser regulares ou irregulares. Você tem relações métricas, no triângulo, retângulo, um triângulo qualquer, se for qualquer outra prova, se fosse apenas o Enem, apenas em triângulos retângulos. Quadriláteros, figuras de quatro ângulos ou quatro lados, trabalhando com áreas de figuras. Geometria espacial, aplicadas em poliedros. Polígonos são figuras planas, poliedros são figuras tridimensionais. Projeção ortogonal, você projetar no plano ortogonal está vinculado a perpendicular a 90 graus. Prismas, pirâmides, troncos de pirâmides, troncos de cone, cones, cilindros e esferas, legal? Então, isso seria a nossa geometria. Então, a competência 2, ela envolve... Geometria plana e geometria espacial. Vamos ver um exemplo da, da aplicação da competência 2 aí na sua prova. Ele diz assim, ó, um barco atravessa um rio num trecho onde a largura é 50 metros. Hein? Tem um riozinho lá e a largura deste, deste rio aí é 50 metros, legal? Seguindo uma direção na forma de 40, 45 graus, então ele está, por exemplo, atravessando um rio. Ele está pegando aqui um 45 graus da margem. Vamos pensar num desenho aí. Uh, com uma, então, 45 graus como a das margens. Então, vamos supor que, sei lá, por exemplo, hipoteticamente, eu pego dessa margem e vou sair fazendo aqui um ângulo de 45 graus. Legal. Percorrido pelo barco ele vai atravessar este. Uh, atravessar esse rio. Então, suponhamos que eu forme aqui, ó. Imagine que eu forme aqui um triângulo de, de 90 graus da seguinte forma. Chegou uma bolachinha aqui, ó. Bolacha. uma bolachinha. Vamos fazer um negócio mais bonitinho aqui, ó. Então, imagine que fosse o seguinte, ó. Vou pegar, deixa eu ver, caneta, laranja. Vou pegar laranja. Não, laranja não. Vou pegar um vermelhinho mais escuro aqui, ó. Então, ele tem um rio. Aí tem a distância aqui do rio. Faz conta que é uma reta isso aqui, tá? Tem 50 metros. E aí, vai a partir de uma das, uh, uh, das minhas margens, por exemplo, eu vou fazer aqui um ângulo de 45 graus. Então, por exemplo, um 45 graus aqui. Legal? Então veja que eu quero atravessar esse negócio, esse rio, a distância entre as duas margens, distância entre dois pontos, obrigatoriamente, tem que fazer ângulos de 90 graus aqui, tá? Então tem que ser perpendicular, tem que ser ortogonal, legal? Então, aqui ó, 45 graus, 50, ó, que bonitinha. Então ele quer saber ó, qual que é a distância percorrida. Meu barco saiu deste ponto inicial, seguiu essa direção. E percorreu este caminho aqui para atravessar o rio. Legal? Porque tem a, o, o. Quem está pensando aqui que, hipoteticamente, existe uma correnteza que está ap apontando. Se eu pensasse em físico, como um vetor, né? Que aponta nessa direção. Então, o meu barquinho, ele vai seguir neste eixo aqui, que é exatamente quem é a minha hipotenusa, que seria esse X, que é o que ele quer saber. Então, o que eu poderia aplicar? Eu poderia aplicar aqui a trigonometria. Porque eu tenho que o cateto oposto. Sobre a hipotenusa é quem é o 50 sobre o x, que seria o seno. Então, eu vou ter, se eu passar aqui, ó, quem que é o seno? Vamos fazer uma, uma passagem a mais aqui. Ó. Quem que seria o seno de 45? O seno de 45, ele é o raiz de 2 sobre 2. Isso aqui é igual a 50 sobre tx. Se eu multiplicar em crass, nós vamos ter o quê? Eu posso fazer... Ó, Vou só simplesmente passar esse x para este lado, então ficaria assim, chess sobre aqui, ó. Então, chess eu passei para cá, aí eu vou lá e faço 50 vezes esse 2, dividido por raiz de 2, que eu passo aqui, ó. Legal? 50 vezes 2 costuma dar até ontem à meia-noite, costuma dar 100. Então, ficaria 100 sobre raiz de 2. Você não pode deixar. Na parte de baixo, um número irracional, no caso, uma raiz. Então, eu tenho que racionalizar. Neste caso aqui, eu multiplico em cima e embaixo por raiz de 2. Então, aqui a gente vai ter o 100 raiz de 2 sobre raiz de 2 vezes raiz de 2, que é 2. Se eu dividir aqui o 100 por 2, vai dar 50. Então, vai ficar 50 raiz de 2, que foi exatamente o que está descrito como resposta. Essa é uma maneira de resolver. Legal? Deixa eu ver se eu fiz outra aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês uma maneira prática, bonita, honesta que funciona sempre. Olha que bonitinho se a gente fizesse assim, ó. Pode fazer por trigonometria, pode. Mas eu vou mostrar uma maneira chique aqui, ó. Que num curso habitual aí nosso você aprenderia esse negócio, mas aqui eu vou fazer o quê? Fazer ninja, hein? Hã? Segura, olha isso aqui, ó. Eu tenho um triângulo retângulo aqui, não tenho. Eu poderia guardar num curso nosso, empreenderia alguns tipos de retângulos. Que são, por exemplo, eu vou mostrar só três deles aqui. mostrar o um negócio ninja aqui. Deixa eu até fazer maior. para te mostrar o um negócio chique aqui, ó. Ó, que bonitinho, hein? Ó, que bonitinho aqui, ó. Então você tem lá o seguinte, ó. Você pode guardar, gente. Isso aqui vale sempre que eu vou escrever. Faz de contar lindo, tá? Três triângulos aqui que eu recomendo que você guarde. tem então, um triângulo retângulo também está porco, mas você faz quando está lindo, tá? O problema aqui está na coordenação, coordenação motora. E estão vinculados com 30 graus. Eu vou chamar aqui de A. Aqui, 45 graus. E aqui, 45 graus. Podia ter um A raiz de 2. E aqui podia ser simplesmente um A. Tem um macete que diz o seguinte, ó. Se a nossa hipotenusa é A, quem está à frente do 30 é sempre a metade da hipotenusa. Quem está ao lado é sempre a metade raiz de fiz porco demais aqui para um me perdoe. Então quem está à frente é a metade e quem está ao lado é a metade raiz de 3, olha que chique, ó. Se eu pensar em 45 graus, não tem raiz de 2, né? Ah, então, 45 graus, na verdade, como a soma dos ângulos internos de um triângulo tem que dar 180, aqui também teria que ser 45 graus. Ah, então esse lado é igual a esse. Então veja, se não aparece aqui o raiz de 2, então você poderia colocar o raiz de 2 aqui, ó. Metade raiz de 2, para ambos os lados. Isso vale sempre. Se tiver o raiz de 2, isso aqui é a diagonal de um quadrado. Então vai ser o A e A. Por quê, ó? Que eu podia resolver exatamente assim, ó. Se eu completasse aqui, faz de conta. Legal, faz de conta. Que se eu completasse aqui, o meu tá muito porco, mas faz de conta tá lindo. Eu formaria um quadrado. E isso é a diagonal. A diagonal de um quadrado. A diagonal de um quadrado de lado L. Chamado Dzinho, ó. A diagonal, ela é sempre o lado raiz de 2. Com isso, já matava o exercício, ó. Porque veja, ó é o meu quadrado de lado 50, isso aqui é a diagonal, Ah, então o meu x é simplesmente a diagonal que é o 50 raiz de 2, então você poderia direto, sem usar sequer a trigonometria, você poderia infligir, atuar na sua realidade, aplicando simplesmente a diagonal de um quadrado, usando a competência 2, para poder fazer exercício de forma muito mais ninja, sem sequer saber o que significa trigonometria ou sequer saber o que significa seno. Você poderia fazer isso apenas sempre. Legal? Então, só olhar que isso aqui é um x, eu posso dizer que é a diagonal do quadrado e a diagonal do quadrado no caso, né, de lado 50, a diagonal é o lado raiz de 2, então era simplesmente o 50 raiz de 2. Olha que da hora. Olha que chique. Você poderia fazer isso? Poderia. Legal? Poderia. Legal? Apliquei trigonometria, apliquei alguns macetes e apliquei, por exemplo, uma ideia que pode ser pode ser utilizada apenas só sempre. Legal? Um outro exercício aí da parte de competência 2, seria parte de geometria espacial. Suponhamos que eu tivesse um prisma hexagonal, hexagonal porque tem seis lados, legal? Regular porque todos os lados da minha base são iguais, legal? Ele quer saber o volume. O volume, o volume. Você pode pensar em duas coisas, ó. Se a figura tem biquinho, por exemplo, pirâmides ou cones. O volume é um terço da área da base vezes altura. Se a figura não tem bico, a figura não tem bico. Por exemplo, prismas e cilindros. Se não tiver o biquinho, vou fazer um negócio assim, né? Não tem o bico. Legal? Então, o meu volume é dado. Volume. Volume é dado por área da base vezes altura. No nosso caso, o nosso volume é exatamente a área da base vez a altura, legal? Observe que a área da base, ele é o quê, ó? Vamos, vamos pensar aqui com carinho, ó. Deixa eu colocar uma bolacha, para mostrar uma, uma ideia aqui, ó. Observe que a nossa área da base aqui, ele é o quê, ó? A nossa base é um hexágono, legal? Então, deixa eu fazer uma coisa aqui, ó. E é um hexágono regular, tá? Então, você pegar um hexágono, eu um hexágono aqui, ó, não fiquem chateados comigo, eu fiz um hexágono aqui, mas vai estar porquinho, mas você vai contar lindo, tá? Ó. então aqui um hexágono. Legal? Todos, ó oh, que lindo. Ó. Você se abstraia, fecha seus olhos agora. Imagine um hexágono perfeito à sua frente. Quando você abrir seus olhos, não estará na sua frente perfeito, mas na sua mente estará vivo e eterno lá perfeito. Legal? Então, eu vou contar perfeitamente aqui desenhado. Ó. Se eu pegar bem no centro e trouxer todos os segmentos de reta do vértice ao centro, está muito porco, mas seriam retas. Legal? Você vai ficar triste com as minhas retas tortas. Eu formaria aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis triângulos o que equiláteros. Por que equiláteros, ó? Porque a soma de todos os ângulos do meio aqui, ó, tem da 360, legal? E eu dividi em seis partes, Ah, tá bom? Ó. Então eu posso dizer que aqui é 60 graus. Mas observe, este lado é igual a esse, ah, Então todos os ângulos eles valem 60 graus. Portanto, isso aqui são seis triângulos o que equiláteros. Como é que a gente encontra a área de um triângulo equilátero? Se eu tiver uma altura h, não é altura h, né? Porque todos os lados são iguais. Vamos pensar assim, ó. No triângulo equilátero, todos os lados são iguais. Então faz de conta todos os lados valem. Vou pegar a canetinha azulia aqui, ó. Vale l. l ó. Então para o triângulo equilátero o que acontece, ó, a área é dado por l ao quadrado raiz de 3 sobre 4. Observe que no caso do nosso hexágono, são seis áreas de, de triângulo equilátero. Então, seria seis vezes o L ao quadrado, raiz de 3 sobre 4. O que é que acontece aqui? Ó? Este seis, ó, porque são seis triângulos uh, equiláteros. Este um, porque observe, ó, o lado do meu triângulo equilátero vale um, ó, que bonitinho. ó. Legal? Que no caso, o meu lado aqui tá valendo 1 1 1 1 1 1. Legal? Então, ó, L ao quadrado raiz de 3 sobre 4 vezes a altura, a altura, observem que vale 3. Então, é fazer essa continha, ó. Se eu fizer essa continha, vai dar 9 raiz de 3 sobre 2. Vou só fazer aqui por discar consciência, para você não ficar batidão. É prevenindo que ficando triste. Não, papá. É para é ficar triste coisa nenhuma. Legal? Então, aqui ficaria o quê, ó? É 6 vezes 1 um ao quadrado, raiz de 3, vezes 3, tudo isso aqui sobre 4. Que bonitinho. Ó. Então, veja que eu corto, ó, divido em cima e embaixo por 2. Vai ficar 13 e 2. Observe que 1 um aqui, tanto faz, né, porque 1 um vezes qualquer coisa é 1. Um. Então, aqui, 3 três vezes 3 três vai dar 9, raiz de 3 sobre 2. Legal? Então, chique, honesto e funciona apenas, só sempre. Legal? Vamos ver mais um exemplo aí de competência 2. só que bonitinho. Então, no Eu caso aqui, ó. Então, veja, aqui ele fala. Ó. Área da base vale. Ah, isso aqui é bastante interessante, porque você fazia aqui razões. ó. Área da base de uma figura qualquer, ele está falando que é 160. Então, essa base aqui é 160 metros quadrados. Um plano paralelo à base, que seria este plano aqui, ó, que foi colocado, ó, este plano aqui que, que aconteceu, determina uma secção, secção seria esta área, uma área que vale, segundo o enunciado ali, 40 metros quadrados. Ele pergunta, ó, calcule a distância do plano, ou seja, do plano que é neste ponto até o vértice do cone. Então, o que ele quer saber é quanto que vale este. Dzinho, legal? Quer saber o valor desse desenho? Então, o que a gente pode fazer? A gente pode usar aqui semelhança de triângulos. Cuidado. Olha isso aqui. ó. Eu vou olhar, se eu de frente para esse cone, rigorosamente, nós teríamos isso daqui, né? Ó. Ó, se eu olhasse de frente para esse cone, eu teria este, essa ideia. Ó. Então veja: ó, este pedacinho aqui vale D. Tudo aqui vale 12. Eu estou dizendo que a minha área da base está valendo 160. Cuidado, é uma área, é uma área, então não dá uma viagem forte. Legal, uma área. 160, e a área daqui é 40. No caso, é o quê? Metros ali, né? Metros quadrados. Então, o que a gente podia fazer? A gente podia fazer isso aqui, ó. Podia fazer mais de triângulos. A gente podia dizer que o 12 está para d ó, o 12 que é o tudo como se fosse uma altura aqui da minha do meu cone está para d que é uma altura do meu cone menor ele é exatamente igual ao que eu vou dizer ó, o 12 está vinculado para o maior né então seria 160 sobre o 40 que é o menor se eu resolver exatamente assim eu vou errar eu vou errar forte porque qual que é o problema que está descrito aqui porque eu peguei esse exercício pelo seguinte ó Aqui é metros quadrados, aqui é metros quadrados, e observe que o 12 está em metros. Então o 12, rigorosamente, ele seria em metros. Pera, eu estou comparando metros quadrados com metros? Isso é absurdo. Então o que eu preciso? Eu preciso, para comparar e para minha comparação ficar perfeita, elevar este daqui ao. Quadrado. Então a comparação correta seria 12 para d ao quadrado, 160 para 40, que é exatamente o que eu descrevi aqui, ó, só que eu fiz de forma limpinha, bonitinha. Ó. Eu fiz aqui, ó. veja, é o 40 está para 160. Ah, aqui eu coloquei 14, coloquei errado, hein? Viajei forte, pera, deixa eu arrumar aqui. Nossa, coloquei 14, por que, que eu sou assim? Ó, vamos fazer assim. assim, só vamos fazer essa mudança, porque senão eu vou corrigir aqui vai dar, me desculpem, ó. Eu fiz com 14, porque eu sou assim. Então, não fiquem tristes comigo, ó. Então, em vez de colocar 12 aqui, ó, coloca 14, ó. Legal, aí fica um sorriso, todos felizes, tá tudo bem. Então, eu fico assim, ó, o D está para 14 ao quadrado, ó. Porque isso aqui é metros quadrados, isso aqui é metros quadrados, e o que estava aqui dentro ó, era metros, legal? Então, não ficou bom, não. Então, na verdade, eu tenho que elevar o quadrado. Se eu elevar o quadrado aqui de ambos lados, primeiro vamos simplificar. Né, ó. Se eu dividir o 40 por 160, vai dar 1 quarto. Aí o que eu posso fazer? Ó, eu posso simplesmente passar a raiz quadrada de ambos os lados. Então, seria a raiz quadrada de 1 quarto. E a raiz quadrada de d sobre 4, 14, ó, passo aqui uma raiz quadrada. Eu corto aqui a raiz quadrada com ao quadrado. E a raiz de 1 é 1, ó, e a raiz de 4 é 2. Então, ficou meio igual a D sobre 14, que vai ser exatamente igual a 7. Por quê? Porque ficaria assim, ó. Meio que é igual a D sobre 14. Opa. Se eu multiplicar em cruz, vai ficar assim, ó. D igual a 14 sobre 2, que costuma dar até ontem à meia-noite. Estava 7. Legal? Então, essa é uma ideia para o quê? É uma ideia para aplicar-se a parte de é, competência 2. Legal? Muito bem. Competência 3, então a competência 2 trabalha com geometria, legal? Competência 3, construir noções de grandezas e medidas para a compreensão da realidade e a solução de problemas do cotidiano. Então, de novo, sempre, sempre, sempre a ideia de pegar a matemática, a biologia, a química, a física, enfim, e trazer para o cotidiano, legal? Então, a habilidade aqui, ó, então a habilidade. São uh, uma, duas, três, quatro, cinco habilidades. E aí tem a habilidade H10, que é identificar a relação entre grandeza e unidade de medida. A, a, a habilidade 11 é utilizar noções de escalas, de leitura e representação de situações do cotidiano. Ou seja... Você vê lá, você vai fazer uma receita, por exemplo, né? Tem lá tantos miligramas, então está fazendo uma leitura. Ah, eu quero transformar isso em litros, eu quero transformar isso aí, sei lá, em volume, volume, volume. Então isso é intervir para o cotidiano, representar aí no cotidiano. Resolver situações problemas que envolvam medidas de grandeza, avaliar resultados de uma medição e construção de argumento consistente. É habilidade 13. 13 maluco, 13 maluco. H14, avaliar a proposta de intervenção na realidade utilizando conhecimento de geométricos relacionados a grandezas e medidas. Então, eu vou utilizar tanto a ideia de grandezas, metros quadrados, eu quero, por algum motivo, eu preciso transformar lá, como aconteceu no nosso caso anterior, né? Eu tinha metros quadrados, eu preciso encontrar metros quadrados, então eu preciso intervir. Legal? Uh, blá tá, blá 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 O que que isso representa em matérias? Legal, que é o que importa para nós. Escala, que você pode ter não só em matemática, mas em geografia e história também, que está vinculado a desenhos e mapas. Conversão de unidades, sistema métrico decimal, sistema hexagesimal, que é o ângulo, por exemplo, o grau, né? Que é a base 60, hexagesimal é a base 60. Legal? Um, áreas de área você transformar ele metros quadrados, volumes, por exemplo, os metros cúbicos. Ah, quero transformar metros quadrados em centímetros quadrados. Quero transformar metros cúbicos em sei lá, decímetros cúbicos. Essa é uma interferência que tem aí na competência 3. Medidas geométricas que estão vinculadas ao que? a você analisar medidas, metros, centímetros, decímetros, litros, mililitros, enfim, proporções, razões e proporções, legal? Então vamos ver um exemplo, esse exemplo é um exemplo muito chique, porque é um exemplo que traz aí para a realidade, é um negócio muito bonitinho, que você poderia fazer, a, a, a minha formação também é de engenharia elétrica, eu também tenho a, uma formação sem assim, arrogância aqui, pelo amor de Deus, mas é uma, uma intervenção para a realidade, de uh, energias renováveis legal então você de repente poderia fazer uma coisa desse tipo ó, olha só esse exercício que bonitinho ó. São Paulo produz 40 milhões então, a mil milhões de metros cúbicos de esgoto por dia ó que gostosinho até deu um cheirinho agora né ó. o tratamento de 1 um mil. Um, uh, um metro cúbico desse esgoto produz em média 0,070 metros cúbicos de biogás. Olha que interessante isso aqui, ó! No o qual 60% é metano, que é aquele que é fedidinho, legal? Metaninho que pega fogo e pode usar como combustível. Olha que legal, ó! Usado como combustível, ó. Pera, eu estou pensando em esgoto ser combustível? Sim. Um metro cúbico de metano equivale a um litro de gasolina. Olha que sique! Quantos litros de gasolina seriam economizados se todo esgoto de São Paulo fosse tratado e produzido metano? Olha isso aqui, ó. O nome do que eu vou utilizar aqui chama-se análise dimensional. Nós vamos entrar em proporção, que é da competência 3. Então eu começo aqui, ó, 4 milhões de metros cúbicos, no caso. né? podia até colocar aqui, ó. Metros cúbicos de esgoto. Eu preciso sumir com esses metros cúbicos. Por quê? Porque eu quero encontrar litros de gasolina. De novo, o nome disso aqui chama-se análise. Eu vou usar aqui, ó, análise dimensional, ó. Dimensional. Então, eu vou usar as dimensões para resolver esse exercício. Ó. Então, a gente vai ter aqui, ó, 4 milhões de metros cúbicos de esgoto. Eu não quero metros cúbicos, eu quero litros de gasolina. Então, eu vou sumir com metros cúbicos de tal forma que, ó metros cúbicos com metros cúbicos. Observe agora, né? Mesmo de esgoto, então foi embora. Ó. Observe por isso que trabalha com dimensões ó, não é dimensional, dimensional. Observe se eu multiplicar agora esta conta, eu vou ter meu resultado em metros cúbicos de biogás. Então, os exercício perguntasse: quantos metros cúbicos de biogás eu forneceria com 4 milhões de, de metros cúbicos de esgoto? Eu pararia por aqui. Mas veja, eu não quero biogás, eu quero litros de gasolina. Mas eu tenho uma referência, porque 100 metros cúbicos de biogás representa exatamente o que? 60 metros cúbicos de Metano, olha que chique, olha que chique. Então, uma vez que eu tenho isso, por que eu escrevi desta forma? Esta ideia, olha a leitura aqui, ó. Esta ideia, ela, ela veio exatamente do que, que, que aparece, aparece aqui, aqui, ó. Cadê o texto? Ou oh, oh, 60% não apareceu, agora eu fiquei triste, hein. É que vale a... Ah, 60% por dia também tem média... Ah, aqui, ó, 60%, ó. Então, esse 60% foi aplicado aqui, ó. Eu posso dizer, então, que 60% é a mesma coisa que 60 sobre 100. Foi o que eu apliquei aqui, ó. 60 sobre 100. Eu sumi com biogás. Se eu calculasse agora exatamente como está, multiplicasse tudo, eu encontraria em metros cúbicos de metano. Mas eu não quero metros cúbicos de metano, eu quero. Uh, Gasolina, gasolina. Litros de gasolina é o que o exercício quer, tá? Espera um pouquinho, deixa eu uma canetinha azul aqui. Ó. Então, eu não quero biogás, eu quero metros cúbicos de gasolina. Ah, então eu venho aqui, ó. Um metro cúbico de metano representa um litro de gasolina. Observe que se eu multiplicar os 4 milhões vezes 0,070 vezes 60 e dividir por 100, eu vou ter exatamente em litros de gasolina, aqui que bonitinho, que isso aqui, na verdade, daria lá 1,68 10 a quinta litros de gasolina, porque aparecia assim, né, ó, vamos pensar, ficaria 1,68 e apareceria assim, ó, 1, 2, 3, ó, legal? Exatamente esta ideia aqui, ó, como a gente vai andar, eu quero colocar em uh, notação científica, então eu vou andar, quanto a hipótese minha, aqui, né, ó, então, eu vou andar quantas casas? ó vou andar uma, duas, três, quatro, cinco. Ó. Então, eu vou trazer cinco casas para trazer minha vírgula aqui. Então, por isso que ficou esse dez a quintas aqui litros de gasolina. Então, isso que é muito interessante, porque veja, é uma aplicação na realidade que você transformaria os 4 milhões de metros cúbicos de esgoto que São Paulo produz por dia, você conseguiria economizar... Uma quantidade gigantesca e muito interessante de litros de gasolina. Se todo o metano que eu produzo aqui, por exemplo, hipoteticamente no, no, no esgoto, eu transformasse isso aqui em energia. Legal? Então, aplicação na realidade. Uma outra competência que nós vamos trabalhar, ou que você tem aí, é a competência 4, que é construir noções e variação de grandezas para a compreensão da realidade e a solução de problemas do cotidiano. Legal? Então vamos lá. Então, a habilidade 15. A habilidade 15 diz identificar a relação de dependência entre grandezas. Legal? A habilidade 16 é resolver situações, problemas envolvendo a variação de grandezas, direta ou inversamente proporcionais. Legal? A habilidade 17, analisar informações envolvendo a variação de grandezas com o recurso da construção de argumentação. Então, veja que aqui a gente vai trabalhar o tempo inteiro com grandezas, o tempo inteiro com. Relações. Avaliar propostas, que a habilidade 18, avaliar proposta de intervenção na realidade envolvendo avaliação de grandezas. Muito bem. Blá, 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 que significa o quê? Matérias que estão envolvidas na área de competência 4. Proporção direta, proporção inversa, proporção mista, direta e inversa, regra de três simples, e regra de três composta. Legal? Então, essas são as matérias envolvidas aqui na competência 4. Legal? Não sei contar nosso tempo, está com 8h20. A gente podia também dar um tempinho, né? De repente, você tentar fazer. Eu não sei se isso é bom. O que, que você acha aí? Fala comigo. Vê se você quer que eu deixe o exercício. Você tente fazer alguns segundos aí para depois eu fazer ou eu vou fazendo exercício. Fala comigo. Fala. Olhar. Deixa eu ver uma cosita aqui, ó. Pzz, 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 pzz. Deixa eu ver aqui o Chique de Maze, ó. O meu aqui, deixa eu pensar. O meu Zuniu total, ó. Total. Vamos, vamos ver as mensagenzinhas aqui pra ver, ó. Olha que bonitinho, pessoal de boa noite para todo mundo, bonitinho. Vamos ver quem tá aqui. Blá, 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 blá nada a Bianca aqui ó Bianca primeiro você já ver aí né porque nessa tudo do campeonato de repente, você até já já foi se né bem que você não tem que ficar triste nem nem chateada legal faturação não sei nem fazer ó <laughs> não faça isso minha filha pelo amor de Deus até a matemática para aprender legal Pode desistir do Enem? Já. Não, não pode desistir do Enem, não. O mini, não. O Gabriel. O Gabriel. o Gabriel. Gabriel. O nome de Anjinho. Não é desistir assim, filho. O seu nome já é o um nome de Guerreiro Chique aí, ó. Legal. Ó, o professor Tony. Chique, hein? Chique demais. Chique demais. Legal. Ó, oh, Interpretação de texto, de importância toda área dele gente. É muito importante mesmo, muito chique aqui. Muito chique de Legal? O oh, Rapaz, eu colocou 72. Nossa, que era nosso exercício lá de análise combinatória. O meu, assim, na verdade, eu coloquei aqui, eu fiz alguma porcaria muito grande, porque eu coloquei aqui para que visse o chat aqui também. Eu não tô conseguindo ver chat nenhum. Eu fiquei agora até abatido, hein, meu. Nossa, agora que o chat apareceu, eu tava até triste. Falei, pô, mas ninguém tá falando nada. Só que o idiota aqui não tinha colocado o chat aqui no outro lugar. Meu Deus do céu, Putz, grilo, não acredito, não acredito que eu fiz uma coisa dessa. Mas agora já foi. Olha, <laughs> oh, Alexandre... Catão, você é desse? aqui, ó. Esse exercício é bom para fazer. Vou evitar, <laughs> é exatamente. E não, meu filho, filho. É o Luiz Neto aí, ó. Se, se já ah, nessa campeonato, campeonato deixa eu ver que hora que ele mandou aqui: 744 Nessa campeonato ele já deve ter infartado, mas não é para infartar, não, gente. Pelo amor de Deus, lógico que não é para infartar. Legal. Olha que bonitinho. Alternando o vo volume. Puta, tá mudando o volume aqui do áudio. Você viu que eu só vi só agora essa porcaria que o meu meu, o meu, chat, meu chat tá aparecendo aqui só agora que eu vi isso aí. Eu, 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 não fica triste comigo, não, por favor. Que maze aqui, ó. Lalanja. Lalanja, tá? Lalanja. Então, ó, tá disponível aí ó, professor, tá, o professor Takata. O professor Takata tá aqui parece que tá até com o cabelo comprido, né, meu? Quem olha pra foto aqui dá a impressão que ele tá até com uma, uma chuquinha, né? Parece que ele até tá o cabelinho compridinho, mas não, ficou na sombrinha, ficou bonitinho. Tá aí, ó, o professor Takata, tua mensagem aí. Né? Boa noite, Nameguest. Minha... A aula ficará disponível pra vocês reverem depois ou enviar chess. amigos aí. Pra vocês amigos, legal? Na... Olha a Paula, chique demais. Obrigado pela resposta. Agora Fiquei até chique aí. Então nós vamos fazendo aí. Boa, me perdoe. Legal. Agora que eu vi aqui, no... coloquei no celular, para mim estava tudo, estava vendo. Mas agora que eu estou vendo, que bonitinho aqui o chat. Por que não apareceu esse outro do chat aqui? Deixa eu ver. Terminou o tempo? Como assim terminou o tempo? O que, que é esse tempo? A gente, hipoteticamente, nós iríamos. Até que horas nós vamos aqui? Até onde eu sei, até. É 8? Era 8h20, é isso? Ai, caramba, eu vi. 10h20. Nossa, era para ir muito mais rápido então. A paciência, a paciência. Era até 8h20, me perdoe. Me desculpe, eu, eu na minha cabeça era 10h20. Eu fiquei até indo mais devagar, porque eu fiquei eu fiquei com a, com a mente lá de 8h20. Mas paciência. A gente viu alguns exercícios aí, algumas ideias. Me perdoe aí por me perdi forte no tempo. que eu errei violentamente sobre a, o tempo que era para ser desenvolvido isso aqui. Legal. Parece que tinha algumas ideias assim. O que eu posso fazer é deixar também aí disponível, né, algumas ideias aí. Tinha aí uma quantidade de exercícios comparados são sete habilidades, legal, que a gente tem para desenvolver. A habilidade mais importante é a competência 5, é né, alguns exercícios aí que a gente entra é para entrar com ratos e pessoas, como encontrar a equação de uma reta, por exemplo, a equação de uma circunferência. Na competência 6, que trabalha aí com intervenções na natureza, que é, é interpretação de texto, é, é muito importante isso aí. Então você tem lá como identificar algumas coisas, por exemplo, como assim, há um carro você tá com ele cheio, parou e esvaziou a, o, a quantidade de informação que você tinha, a quantidade de carga, e aí você vai para uma gasolina, ela diminui, de qualquer jeito, então são exercícios que caem na prova de vocês. E a competência 7 é uma competência importante também, que é estatística, tem média aritmética, moda, Probabilidade, legal, que tá envolvida. Então, você tem funcionários, por exemplo, trabalhando com a média aritmética deles, é uma coisa bastante importante. Eu acabei me perdendo aqui no horário, mas a mim foi uma honra, legal, então não fiquem chateados. Foi uma honra aí, obrigado pela permanência aí de muitos de vocês. Uh, não tenham receio da matemática, legal. Nem do curso habitual, nós vemos essa, essa situação com muito mais calma. Legal. Mas foi uma honra aí, tá, gente? Muito obrigado aí por tudo. Desculpa estourar o horário aí. Falou para vocês, gente. Um forte abraço. Tudo de bom. Muito obrigado aí. Dá uma visitada no, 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 no site lá do, do professor lá do canal. Tem um canal bonitinho. Tem umas historinhas também, não só matemática. O nome do canal é Pierre Guebio. No Instagram aí. Gente, foi uma honra, tá? Forte abraço pra vocês. Tacata, tá, me perdoe mais uma vez, me perdoe aí. Pela bagunça no texto do tempo aí. Legal. Falou gente, forte abraço para vocês Foi uma honra E tudo de bom Falou